Procedimento de higienização genital para as mulheres. Lave as mãos com água e sabão. Afaste os grandes lábios. Lave a região vaginal com água e sabão e enxague em abundância. Enxugue a vagina de frente para trás com papel toalha. Comece a urinar no vaso sanitário. Sem interromper a micção, coloque o copo descartável na frente do jato urinário e colete aproximadamente 2 dedos de urina. Despreze o restante da urina no vaso sanitário. Feche o frasco e leve ao laboratório imediatamente. No caso de uricultura, envolver o frasco com gelo.